Yeah!
Everybody shake, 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 everybody shake
Oh!
cara dele e falou: eu fui muito conhecida por alguém. E de repente ela disse: olha, quem quer te conhecer, meu filho? Então eu quero te agradecer a vice-presa que é a segunda casa. Aí quem tá com calor lá embaixo? Manda ele que não parou de dançar, tá aqui, meu amor. A vice-presa que é a segunda casa de São Paulo me receber. Eu quero agradecer ao Vitor e a toda a equipe, a todas as pessoas que trabalham na casa pelo carinho enorme, a vocês que vêm nessa casa, porque são extremamente bem recebidos. Parabéns a toda a equipe. E eu queria dizer o seguinte: agradecer as pessoas que acreditam no meu trabalho. E a rede do Comércio 55. A salva de palmas, gente. Né? Mulher, que também trabalha com a gente, para fazer todo o trabalho para ter uma vida normal. Maquiagens, ao Paulo Corpério e sua equipe, a todas as pessoas que trabalham na casa, aos meus parceiros, disponível e a outra Gabins, e agradecer pelo seguinte: eu acho que na vida a gente galga aquilo que a gente exatamente está buscando. Então existem pessoas que fazem com que a gente levante cada dia e tenha uma segurança. Então, um amigo em particular que vocês conhecem, Sérgio, obrigado por esse carinho. Então, uma salva de palmas para a casa, hoje é uma coisa. Eu me sinto ser um novo melhor para te amanhecer. Mas essa casa, a Vice-Presa, eu vou falar também, é uma família, é como uma casa. Quando eu vier mandar, eu vou curtir. Passando de bom a vocês que vieram mexer. Alguém que você está chorando, né, Paulo? Eu falei assim, mas assim, eu chorei para vocês olhar e ver as pessoas que representam, que respeitam o nosso trabalho. Pode falar! Sérgio é o menino que esconde. O Sérgio, eu achei que era aquele moreno que tá lá. Não, ele não é o Sérgio de Moreno. O moreninho que tá lá atrás, o negão, só que o moreninho que tem que jogar. O moreninho que tá lá atrás é meu assessor e meu mãe. Ah, meu irmão. Eu tava chupando lá. Olha, gente, rapidinho. Fica aqui pra gente terminar junto, porque a gente vai mandar um forró, eu e você, tá? O Sérgio de Moreno vai estar aqui também, é com o livro dela, no dia 21. Também ela canta, cantora, e ela está aqui rapidinho, para dois anos, já que você achou, né? Faz alguma coisa. Olha, eu quero dizer uma coisa, cara. Agradecer ao Jair, o responsável pelo balé aqui da casa, e tem feito um trabalho absurdo. Obrigado a todo o balé da casa também. Salve de palmas, que todo fim de semana ele está fazendo um chato com vocês. E dia 30, terça-feira, véspera do feriado, vai ter aqui. Eu também sou de lá.
acendeu. Salve de palmas. Giovana Machado e sua turma. Sonha com o senhor!